Mente, como você vai se defender? Vai vestir uma bomba baixa ou usar aquela espora? Não adianta mais ouvir milongas, tomar chimarrão, vestir com tradição. Você entrou. Vai cantar um samba enredo ou recitar Castro Alves? Não adianta mais dançar um frevo, tomar guaraná, clamar aos orixás. Você entrou. American Way of Life. Você entrou. American Way of Life. Você entrou. American American Way.